Fala, Manauara! Residencial Belag. Apartamentos com 3 suítes até 5 suítes. O imóvel conta com diversas plantas. Plantas de 147 metros quadrados. Apartamentos lineares com 297 metros quadrados. Nós também temos uma cobertura duplex com 297 metros quadrados. E a última planta com 300 metros quadrados é uma cobertura que está disponível. E eu estou agora aqui no decorado. Este apartamento também está para venda. É o apartamento modelo que a consultora usou para mostrar para os clientes como ficaria, né? A questão da mobília, a posição de mesas, cadeiras, camas, modulados e muito mais. Você está escutando aí a zoada, né? Nós temos obra aqui na frente, é a Torre Veneza. A torre da frente está em obra. Previsão de entrega aí. Até agora, final de 2021. São diversos itens de lazer. Nós temos aqui, neste apartamento modelo, nós temos o espaço, essa varanda ampla, varanda circular. Você pode climatizar aqui de vidro, tá? Nós temos esse espaço de estar aqui. Eu vou focar deste lado para você ver este outro ângulo. Ali é o espaço, todas as varandas têm churrasqueira e bancada, né? Esta pia aqui para você fazer o manuseio do preparo aí da alimentação. Todas têm a varanda com churrasqueira a carvão, certo? E agora nós vamos conhecer todos os detalhes aqui do apartamento modelo. Aqui é o espaço de estar do imóvel, olha só os detalhes de acabamento. E agora aqui nós temos o espaço de jantar. Veja, vamos chegar mais próximo para você ver os detalhes. Lembrando que este imóvel está para venda também, tá? O decorado, e temos diversas outras opções de apartamentos tipos lineares. Observe esse aparador aqui do lado da porta social. Eu vou agora dar um close aqui para você ver o detalhe de quem está chegando no apartamento. Você acabou de entrar no apartamento, observe aqui o espaço de estar deste lado e o jantar mais na frente com este paredão em espelho, né? O imóvel muito bom. A cozinha ela é isolada, tá? Para quem gosta de cozinha isolada, nós temos esta porta. Também conta com a porta de serviço exclusiva. E agora aqui o espaço da cozinha. Mesinha, espaço para geladeira, a bancada aqui, modulados. Bom, aqui é o decorado, né? Então já viu, são os detalhes que fazem a diferença. Conta também com este quarto, com essa dependência de serviço, com o sistema aqui de climatização, ponto de climatização split. Banheiro de serviço aqui do ladinho, a cozinha também está climatizada. Veja aqui o detalhe da área técnica, onde ficam os condensadores. Aqui é a área de serviço. Área de serviço prontinho para você usar. Mais um ângulo da cozinha. Agora, saindo da cozinha, passando pela sala, pegando o corredor, chegamos no lavabo. Olha o detalhe do lavabo. Veja este espelho aqui na frente, com iluminação indireta, muito bonito. Corredor, e agora aqui começa a primeira suíte. Primeira suíte, tem acesso para a varanda, nós temos um espaço closet aqui, muito bonito. E em seguida o banheiro desta suíte. Também esse espelho aqui, ó, com iluminação indireta. E à noite deve ficar magnífico aqui esse espaço. Mais um ângulo desta suíte. O imóvel também está para venda. Agora aqui na frente nós temos a segunda suíte decorada. O espaço do banheiro desta suíte. O mesmo detalhe aí, ó, do espelho com a iluminação indireta. E agora aqui mais um ângulo, né, deste dormitório. Fechou aqui. Vamos para a suíte principal. Suíte principal
conta com esse espaço aqui muito agradável da cama do casal. E em seguida o espaço closet, todo prontinho. Painel de TV passando aqui do lado. Esta suíte dispõe de uma varanda exclusiva, tá? Aqui é o acesso exclusivo desta varanda. Estamos no primeiro andar, não temos muita visão. Veja aqui o detalhe também novamente do vidro, né? Dessa iluminação indireta aqui no banheiro da suíte principal. Legal, bancada, o imóvel está pronto para a moradia. Falta fazer alguns detalhes pequenos. Mais um ângulo aqui da suíte, né? Da suíte do casal. São três suítes, sendo uma master com varanda. Conta com duas vagas no subsolo, as vagas são cobertas. O empreendimento conta com gerador 100% também. Então é isso, Manauara. Para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp, que está passando aqui embaixo. Lembrando que este vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga e financia seu imóvel com segurança total. Agora fique ligado aí que eu vou mostrar as unidades dos andares de cima. Eu tenho mais 4 unidades para mostrar, incluindo aqui a unidade andar inteiro, que é a linear com 297 metros quadrados, e a cobertura duplex com vista ampla da cidade. E finalizando, eu vou fazer agora um vídeo aéreo aqui do entorno deste empreendimento maravilhoso. Forte abraço, fiquem com Deus!